I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Mais um vídeo aqui no canal e mais uma rotina aqui do meu lar. Vocês viram aí que eu dei uma lavadinha naquela louça e fiz um café bem esperto aqui. Gente, esse calor vem mosquito, né? Nossa, morde a nossa perna, morde nosso braço e vai assim afora, né? Gente, adiantei bastante coisa aqui na minha casinha. Pretendo dar uma lavada na minha cabeça, dar uma massagem, tá? Quero compartilhar isso com vocês. Vamos ver se eu consigo. Eu tô um tempão, mas pelo menos lavar minha cabeça e pentear esse bolo que tá aqui, eu tenho que fazer isso, tá? É, fiz um café esperto, minha planta tá ali, linda e maravilhosa. Ela tá trocando, gente, a folhagem. Quando ela troca, ela fica tipo assim, olha, amarelada. E temos uma novidade que eu quero compartilhar com vocês e mostrar pra vocês. É uma novidade boa e eu tô um pouquinho triste também. É a primeira vez que eu compro nesse site. Não esperava que eu ia ter uma decepção. Mas, graças a Deus, não me enviaram uma pedra, né? Me enviaram o que eu queria, mas faltou um item. E diz eles que vão me entregar. É, já entrei em contato com o site, com a loja. E eles falaram que vai me enviar o produto que tá me faltando, sabe? Eu fiquei bem decepcionada, porque é uma coisa que eu esperava tanto. Eu demorei muito tempo pra me comprar. E Deus me deu condições de comprar. E, infelizmente, aconteceu esse pequeno probleminha que eu creio eu que resolveu hoje, porque a pessoa entrou em contato comigo, a loja entrou em contato comigo, falando o que, que estava faltando. Eu vou explicar para vocês direitinho e vou mostrar também. Eu não vou ficar fazendo suspense e vou pegar lá para vocês ver antes de eu dar uma lavada na minha cabeça, tomar meu lanchinho da tarde. Então, eu quero compartilhar todos esses momentos com vocês aqui da minha rotina de hoje, tá bom? Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, tá bom? Dá aquele joinha, compartilha com todo mundo, gente. Vamos ver se a gente consegue, em nome do Senhor Jesus, chegar aos 5 mil inscritos, tá bom? Esse ano. E outra coisa também, me segue também nas outras redes sociais. O link tá aqui embaixo, no TikTok, no Instagram, tá bom? No Kawaii. Vem aqui, gente, se inscreve lá que são outras rotinas diferentes, tá bom? Me ajuda a fortalecer lá também, tá bom? Vou botar vocês aqui. E pá! Vou botar vocês aqui e vou pegar o produtinho que eu tanto queria. Eu tenho certeza que muita gente que tá iniciando agora no canal deseja ter, sabe? No momento, às vezes, as condições não dá. Mas eu quero falar uma coisa bem pra vocês, gente. Nunca, nunca
Deixe de sonhar. Independente de qualquer coisa que vocês querem fazer na vida, o objetivo de vocês, tá bom? Nunca deixe de sonhar. Trabalhe bastante, entendeu? Dá prioridade primeiro que vocês estão precisando para depois de vocês iniciar uma conquista que vocês querem. Eu sou assim, gente, eu foco numa coisa assim. Primeiro dou prioridade, primeiro que eu tô precisando, e depois eu trabalho bastante, luto bastante para conseguir o que eu quero. Tá bom? Então, assim, Deus, eu tenho certeza que vai dar condições de comprar pra vocês, pra quem tá precisando fazer aí, né? Que quer um canal mais de qualidade. E tenho certeza que 99%, né? Deseja ter o que eu comprei, tá bom? Eu vou pegar pra vocês e vou mostrar pra vocês pra não fazer muito suspense, tá bom? Eu vou só deixar vocês aqui, porque minha cara tá cortada aqui. Pronto, eu vou lá pegar e já volto pra compartilhar com vocês. Voltei. Gente, quem sabe aqui no canal, quem é raiz aqui no canal, eu falei ano passado, se eu não me engano, que eu ia me presentear no meu aniversário. Meu aniversário é mês que vem. E eu ia me presentear, se Deus me desse condições, de comprar o que eu queria pra ter uma qualidade melhor pra vocês de vídeo. E adivinha que eu comprei, hein? A minha câmera da Sony, gente. Comprei a câmera. Ela é ZV1, tá? É a câmera, né? De fazer vlog, né? E ela, gente, é muito boa. Eu vi muita resenha dela. Eu tava em dúvida dela com uma outra também, que é da marca Canon. Então, assim, fiquei muito em dúvida qual que eu queria comprar. Então, acabou que eu comprei essa daqui, isso é uma promoção muito boa. E peguei e comprei. Gente, comprei na Amazon. Infelizmente, eu tive uma decepção com a Amazon, né? Então, assim, ó, ela tem várias funções aqui. O que acontece, gente? Ela veio faltando esse microfone aqui, ó. Ela veio faltando um microfone. O que acontece? Pra poder abafar, né? O som do lado de fora. Como carro, moto, gente passando. Então, isso aqui protege o som. Mas eles entraram em contato comigo. Fui lá, fiz reclamação. Mandei um e-mail pra eles. Entendeu? Então, assim, me responderam hoje de manhã falando que vai me enviar o produto. Tô aguardando, falou que já enviou, mas vai ter, como se fala, vai mandar o rastreio pra mim. Até agora não mandaram rastreio nenhum, então tô aguardando, tá bom? Mas eu, sabe quando você fica ansiosa e quando você vê você tem uma grande decepção? Quando eu abri e vi que o negócio não tava, eu fiquei muito decepcionada, fiquei muito triste. Sabe? Aí ela veio um protetor de leitor, que é de plástico, né? Pra botar, que é o acrílico. O negocinho aqui, olha, de acrílico pra colocar no visor, com paninho, igual de... A película, né? Que se fala, né? De celular, tá? Aí aqui, gente, isso aqui é que veio a fonte dela pra colocar, né? Que é a bateria. Isso aqui, olha, gente, é o cabo que veio. Veio o cabo. E aqui tá a maravilhosa câmera que eu estou louca pra estrear. Olha, ela é assim, tá? Ela é assim, ó. Louca pra estrear. Aí ela aqui, olha, gente, o visor dela abre aqui, ó. Vou abrir aqui pra vocês, ó. Ela abre aqui. Tá, liguei ela, gente, sem querer. Vou desligar aqui. Ó. Aí ela abre aqui, ó. Aqui, ó, é a câmera. Tá vendo? E ela, gente, faz isso aqui pra aí, quando quiser gravar assim, você pode ver aqui, tá? Tô levando uma coça porque eu tô, ainda vou configurar ela do jeito que eu quero, que eu vi lá. E mostro e compartilho com vocês. Aqui, gente, tá vendo essa entrada aqui? É onde fica o microfone, que não veio, que eles vão me enviar. Aí aqui é a entrada do microfone, tá bom? Pra tampar isso aqui, olha, pra qualquer barulho eles não captar. Então, por isso que vem esse microfone. Então, se vem, eu quero
e é direito meu de pedir, né? E essa câmera não foi barata, foi muito cara, então mais que é direito meu pedir, né? Então, olha, ela é assim. Eu não tenho muita coisa para falar com ela, gente, porque eu não sei muita coisa. Eu só vejo mesmo resenha dela, tá? Eu não sei se. Aí eu sei que aqui, olha, gente, é de. Se, ó, quiser focar atrás, você pode focar. Aqui é para você já começar a gravar. E aqui, gente, é o modo de desligar. E aqui eu não sei o que é, não. Eu vou ainda ler direitinho, mas ela é basicamente assim, pequenininha. Olha, bem pequenininha aqui, ó. Cabe praticamente na palma da minha mão. E eu tenho que cuidar com amor e carinho, né? Então, essa daqui, gente, é o esperado que eu sempre quis. Por que, gente, eu comprei uma câmera pra mim? Porque eu posso gravar isso aí, eu posso ter o celular, né? Pra mim gravar o TikTok, o Kwai. E esse daqui pra mim gravar a minha rotina no dia a dia. Porque aí eu posso gravar os dois no mesmo tempo. Aí eu corto, edito uma parte lá pro TikTok, lá pro Kwai ou pro Instagram. E aqui só pra vocês, entendeu? Gostaram? Comente aqui quem quer uma câmera dessas aqui. Comente aqui, tá? Se vocês gostaram do meu presente. Então, essa foi a comprinha, tá? E agora, gente, já falei por demais. A partir de semana que vem, eu creio que já devo já começar a usar ela. É, o cartão de memória dela, gente, eu já tenho. Só que tá cheio aí, meu marido. Vou pedir meu marido pra formatar, porque tá dando erro. Tá dando câmera cheia. Então, deve ser algumas fotos que tá ali. Aí, vou pedir meu marido pra formatar, pra eu começar a usar ela. E vou ter que comprar um tripé, que eu não tenho, porque o tripé eu dei pro meu marido. Eu tenho que comprar um outro. E eu tenho que comprar também um tripé de mão também. Porque esse daqui, gente. Ele tá toda hora descendo, entendeu? Então eu quero comprar um menorzinho, tá bom? Então, isso aqui que é a novidade, a câmera, olha só. Agora eu vou tomar meu cafezinho e vou dar uma lavadinha na cabeça e daqui a pouquinho eu volto aqui com vocês, mostrando meu dia aqui, mostrando minha rotina, tá bom? For what I have put you through, still have you on my mind, my mind. My focus been drifting away from you. Just wasn't our time, our time. Voltei aqui, vocês viram aí que eu tomei um café bem gostoso. Tirei, gente, a roupa do varal. Olha, tá ali, ó, a roupa do varal. Tava vendo aqui, gente, uns vídeos pra mexer na câmera. E olha, tá bem complicado, mas deu pra me mexer mais ou menos o que eu vou precisar, né? Então, dei uma estudadinha aqui pra ver mais ou menos. Meu marido foi formatar o cartão de memória que eu pedi a ele, porque tá acusando que tá cheio, né? Mas já tirei já um peito de frango para fazer para janta. Aí eu vou fazer um peitinho de frango, vou fazer um arrozinho, tem feijão, então vai ser isso aí que vai ser a nossa janta. Vou fazer uma batatinha e tudo ok. É, botei a roupa de cama para mim poder lavar, mas não para poder, eu não botei para bater não, só botei assim para lavar amanhã,
Vou lavar amanhã, mas já tá dentro da máquina. E amanhã, se eu acordar e botar ela para poder lavar. E preciso, gente, dar uma lavada no meu banheiro, mas não vou lavar isso hoje porque já tá tarde. Deve ser. Deixa eu ver aqui. Deve ser lá com mais. Ah, 7h27. Já é mais 7h27, já tá tarde, então daqui a pouco eu vou ter que fazer já a janta. Mas graças a Deus tá tudo tranquilo. Botei a câmera ali pra carregar, porque descarregou. Aí botei a câmera ali pra carregar. Meu marido botou a película que veio nela. Ó, vou mostrar pra vocês. Nem parece que tá com película, ó. Tá vendo? Botou a película, tá? E agora, como eu falei pra vocês, eu vou agora ver a questão do tripé que eu tenho que comprar. E eu vou ter que comprar mais um aparelhinho pra carregar. E comprar também uma fonte, não que se fala não, a bateria. Aí eu vou ter que comprar uma bateria extra, porque essa bateria aqui acaba rápido. Só eu quero ter duas, essa e uma outra. Aí, mas eu vou comprando aos poucos, porque essas coisas, gente, consomem dinheiro. Vou despedir de vocês. Hoje foi uma rotina bem rápida e simples, tá? Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Quero fazer, gente, pão. Vou ver se eu faço no próximo vídeo pão. Mas já tem aqui no canal o vídeo, eu fazendo pão caseiro. E nesse calor é bom porque cresce rápido, tá bom? E um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!